E o Bahia iniciou hoje a preparação para enfrentar o Vila Nova neste sábado, no que pode ser o jogo do acesso à Série A. Com 96% de chance de acesso, a torcida tricolor está contando os dias para voltar à Série A. Para subir neste sábado, o esquadrão precisa vencer o Vila Nova em casa e torcer por uma combinação de resultados. Se a festa for adiada, o próximo compromisso também é na Arena Fonte Nova contra o Guarani. Temos dois jogos na nossa casa, jogos difíceis, porque eu conheço os treinadores que eu vou enfrentar, mas são jogos que a gente vai precisar entregar padrão de excelência e, junto com o nosso torcedor, lutar muito para que a gente consiga, principalmente o primeiro jogo agora, um triunfo que vai realmente nos aproximar do objetivo final. Depois da festa da torcida no aeroporto, a expectativa por um recorde de público neste sábado aumentou. A maior marca do clube na Arena Fonte Nova foi atingida neste ano contra o Vasco, quando mais de 48 mil torcedores foram ao estádio. O Bahia dentro de casa é muito forte por causa do torcedor em simbiose com seus jogadores. Eu não tenho a menor dúvida que a torcida do Bahia vai lotar a Fonte Nova, e que esses jogadores, do jeito que estão trabalhando, do jeito que estão focados, eles têm tudo para entregar um grande resultado e a gente, passo a passo, seguir ao caminho do nosso objetivo. Agora o time foca na preparação para a partida mais importante do ano. Está muito claro para mim que esses jogadores estão muito focados em entregar o objetivo para a instituição. E a gente vai trabalhar muito sério essa semana, com muita humildade, respeitando o nosso adversário, para que isso aconteça, pensando já na nossa semana e no próximo jogo.